will be honored at the annual CART banquet to be held in Los Angeles on Monday night. Right now, as Jill DePerrin continues to work it up to speed, less than 1 second covers the first 18 cars in this field. 24 have qualified. What a turnaround for Penske Racing has been this year, too. Suddenly moving away from the tried and true combinations that they've supported for so long that finally weren't working for them. Roger makes the decision to move over to the Honda engine. They move on to Firestone tires. At the time, they didn't know that Goodyear was going to be out of the series this year. They move to the Reynard chassis. And, of course, two new drivers for the year with Gilles Deferrin and Elio Castroneves. So they started with a clean sheet of paper and are now leading the championship, posting great performances on all sorts of circuits during the course of the year. The telltale sign, though, was that Penske 100th victory that came at Nazareth at the hands of this driver, Gilles Deferrin. At this stage of the game, the 1 point for the pole would be nice, but not necessary. Michael Andretti at 239.097 miles an hour. That's the target. On the qualifying run, two laps to go, 4 miles. Adrian Fernandez is well down in the field, second in the points, five behind this man, Gilles Deferrin. Parker already suggested flat all the way around. First lap for Gilles Deferrin, 241.428 miles an hour. That breaks Mauricio Guzman's record. That breaks the closed course record. And that puts him on the pole. What a surprise that is. Wow. I'm stunned. Oh, and it didn't look all that. Kenny better do something pretty spectacular very, very soon. Closing on traffic just ahead. The intervals for Kenny Brack behind the leader Deferrin. And these two pushing very, very hard. The only two cars in the 25-second bracket now pulling out 5 seconds over Castroneves and the rest. Eight to go. Keep him honest in traffic. Use your head. So Kenny pushing Gilles. Gilles maintaining the interval of just over a half a second. So no matter how hard Kenny pushes, Gilles responds. They're coming up on Roberto Moreno, who is trying to catch his teammate, Townsend Bell. Deferrin and Breck now a second and a half to almost 2 seconds faster than anybody else in the field. Lost six. Breck running some of the fastest laps of his race right now. You just heard the fuel order go out, so I assume that is for full wrench and go with 7 to go. The team's telling the other drivers on the radio the leaders are coming up behind them. Plus one. You can see, we saw earlier, Brian Herta, Roberto Moreno, all these drivers now moving over. Both of them cleanly passed Moreno, but now they're coming up on a guy in his second race. So they've got to be a lot more careful here. Well, second Champ Car race, Townsend Bell, though, with a lot of experience, dominated the Indy Lights Championship today, this year. And it depends how focused Townsend Bell is forwards as opposed to what's happening behind him. But I'm sure Ed Nethman, his engineer at Patrick Racing, Jim McGee, are telling him that the leaders are coming up behind. We'll see if they make this easier or not, because he is racing for position right at this moment with Max Pappas and Oriel Servia. And not accustomed to having a car come up and lap him. Well, he told me the other day very nonchalantly there was a lot of difference between an Indy Lights car and a Champ car. And I said, 40, 50 miles an hour, twice the horsepower, not too big of a difference. That attitude may change. Deferrin comes to the inside of Bell. Whoa, very close in. He gets past him. Breck gets caught behind Bell. Now he looks for room. And he gives him lots of racing room. Well, for Kenny Breck, something's going to have to happen very quickly here. Well,
may happen in the shape of Max Pappas and Oriel Servia just in front of him. As now, you know, Max Pappas fighting for position for Servia is not going to make this easy for DeFerrin. DeFerrin getting caught there. Here comes Kenny Breck. DeFerrin comes down the inside. Breck moves to the outside. Breck takes the lead with two to go. You're clear. Now let's go, go, go. And that's the race right there. The timing had to be perfect. It was. Kenny Breck, the dominant force on ovals this year. Team Rahal looking to repeat, shutting out Gilles DeFerrin, the series champion, from his first win. But DeFerrin now coming back with one lap to go. Hold him off. DeFerrin closes and looks. No real traffic to help. DeFerrin's right there, doing everything he can. DeFerrin goes high. DeFerrin takes him on the final corner, final lap, and Gilles DeFerrin wins his first race of the year. What a brilliant move. He had a tremendous amount of speed on Kenny Breck, drove it down to the inside, right to the grass. Good move, man. Good move. That was spectacular. Oh, man, I'll tell you, Breck and his guys are probably saying, whoa, what happened there? Yeah, to do that to Kenny Breck, that was unbelievable. The two fastest race laps happening right at the very end with Kenny Breck and Gilles DeFerrin. Brilliant move by Gilles DeFerrin. Gary Gerald. A Penske pode conquistar a sua 13ª vitória. Vem bandeira branca, Brasil de Ferran. Vem bandeira branca, vai dar Brasil nas três primeiras posições. Vem Gil para ganhar pela primeira vez em Indianápolis. Um momento de glória para Gilles DeFerrin. Ele vem trazendo o Elinho, que traz o Tony Canan junto. Um final sensacional para o Brasil. Vem chegando o Gil, curva 3. O Elinho vem com tudo para cima do Gil. Vem para contornar pela última vez a curva 4. Vem para receber a bandeira quadriculada. Gil DeFerrin vem para a vitória em Indianápolis. Vitória de Gil DeFerrin. Hélio Castro Neves em segundo, Tony Canan em terceiro. É Brasil nas três posições do pódio. Vitória de Gil DeFerrin pela primeira vez em Indianápolis. Amigas e amigos do canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Tinha prometido que ontem, com o vídeo do Minis com história do Copesuca Fittipaldi FD01, eu encerraria o ano de 2023 no canal. Mas o destino pregou uma peça daquelas que dói no coração. Eu estava à noite confraternizando com uma amiga para encerrar o ano de 2023, um encontro com uma pessoa muito querida, e começaram a pintar notícias tristes. Era em torno de 10 horas da noite, pegando o celular, eu falei, não estou acreditando no que eu estou vendo. E ainda me custa acreditar. Não caiu a ficha ainda. Porque quando se vai um dos nossos, eu digo nossos porque um racer, na mais pura essência, um competidor tão respeitado e tão querido, inclusive pelos seus adversários, as mensagens de pesar, de dor, aos borbotões nessa madrugada e nessa manhã de sábado, 30 de dezembro. Um dia que já está marcado na história do automobilismo por ter sido o dia do acidente de esqui de Michael Schumacher. Um dia que está marcado na história do esporte em geral pela morte do Pelé, que completou um ano. E um dia marcado pela morte de Gilles DeFerrin. Surpreendente, chocante, brutal, infarto fulminante no Concourse Club, na Flórida, e com o filho Luke ao lado no carro. O Gil infartou numa circunstância muito parecida com a do Danny Hulme, que morreu em Bathurst, na Austrália, em 1992, a bordo de uma BMW, durante uma corrida de carros de turismo
Na Austrália, o Urso Rume, neozelandês, campeão mundial de Fórmula 1 em 67. Gil teve o mal súbito, parou o carro, tentaram socorrê-lo, mas ele não resistiu. Eu acompanhei praticamente toda a carreira do Gil nas pistas, exceto no kart, que eu não acompanhava com um grande entusiasmo nos anos 1980, mas soube que aquele rapaz de 18 anos de idade apenas era filho de um francês, Luc de Ferran, aliás, nascido em Paris, o Gil, né? Filho da Ziza, de Luc de Ferran, que foi engenheiro da Ford do Brasil, criador do EcoSport, inclusive, do modelo EcoSport da Ford. Aquele menino começava na Fórmula Ford em 85, 18 anos de idade, preparação do Amandio Gigante Ferreira, num carro branco, número 4, patrocinado pela Electrolux, pela Souza Ramos, foram os principais apoiadores do Gil no começo da carreira daquele garoto, que em 87, no terceiro ano de Fórmula Ford, foi campeão brasileiro. Que foi para a Fórmula Ford inglesa em 1988, se destacou por lá. E que em 89, 90, essa época aí, já estava na Fórmula Opel, correndo pela equipe de Jack Stewart. E o Gil, que na verdade foi para a Fórmula Ford inglesa em 89, né? Segundo ano dele ele teve muito destaque, na Fórmula Opel andou muito bem, e pulou para a Fórmula 3 inglesa em 91. E o Gil não estava com oportunidades em times de ponta. Não tinha patrocínio para poder bancar uma vaga na West Surrey, do Dick Bennett. Não tinha condição de repetir a sua participação na equipe de Jack Stewart, que era a Paul Stewart Racing, que levava o nome do filho do Jack. E aí surgiu a oportunidade de pegar um carro que ninguém talvez imaginasse que seria competitivo naquele ano de 91 na Fórmula 3 inglesa, que era o Reynard, com o motor Mugen Honda, num ano que tinha o Hout, o projeto da Tons Toyota com o Rika Heidel, o Bowman com o Oswaldo Negri e o Reynard, que o Gil pegou a unha para desenvolver com a equipe Edenbridge. E o Gil fez com ele coisas extraordinárias. Foi talvez um dos grandes destaques de um campeonato que foi monopolizado por Rubens e Coulthard. Mas todo mundo lembra dessa época da vitória dele na preliminar do GP da Grã-Bretanha de Fórmula 1. Aquele tipo de credencial que mostra o valor do piloto. E o Jack e o Paul, ó, trataram de refazer o erro, contratar o Gil para 92, pegar o carro Reynard que ele desenvolveu e foram campeões juntos. Depois o Gil sobe para a Fórmula 3000, bate a porta da Fórmula 1, ele recebeu a chance de fazer um teste com a Williams, por conta do título dele na Fórmula 3 britânica em 92, fez o teste com o Prost, andou bem, Donington, e ele fez também alguns ensaios com a Arrows visando passar a Fórmula 1, mas não deu sorte. Ele bateu com a cabeça num caminhão, teve que levar pontos, e a Arrows deu mais atenção ao Joe Verstappen, que em 94 acabaria com o piloto da Benetton. Azar da Fórmula 1, que perdeu o Gil em 95, sorte da Fórmula Indy, sorte da kart, que teve no Gil um dos seus grandes artífices da esquadra brasileira, depois da aposentadoria do Emerson Fittipaldi, junto ao Hélio Castro Neves, dono de 4 títulos da Indy 500 e também ao Tony Canaan, o Gil foi um dos mais proeminentes pilotos brasileiros nos Estados Unidos. Correu na equipe da lenda Jim Hall, o criador do Chaparral, do primeiro modelo Asa de Fórmula Indy e também dos lendários protótipos dos anos 60, da Canaan, do Endurance, de Le Mans. Competiu para Derek Walker, que tinha sido mecânico da Brabham no tempo do Wilson Fittipaldi, patrão do Christian, filho do Wilson.
E no mar de carros com pneus Firestone, o Gil ganhou de Goodyear, provando a sua excelência. E para a temporada de 2000, o Gil foi contratado por Roger Penske para tentar resgatar o Team Penske, que vivia um inferno técnico e tinha sofrido a perda de Gonti Rodrigues num acidente em Laguna Seca e a morte de Greg Moore, que tinha sido contratado para ser o piloto titular em 2000. E o Hélio Castro Neves acabou entrando na vaga do Greg Moore. E juntos Gil e Hélio fizeram coisas incríveis com o Rensky, como era conhecido o Reynard, que eles acertaram maravilhosamente bem. E Gil tirou partido de sua expertise, era um piloto tecnicamente excepcional, um conhecimento profundo de mecânica, porque era engenheiro de formação e abandonou a engenharia mecânica para se dedicar às pistas. É claro que o Luc de Ferran deve ter ficado desapontado, mas a engenharia pode ter perdido, como a Fórmula 1 perdeu, mas o automobilismo ganhou um grandíssimo acertador de carros. E não só isso, uma personagem marcante, um cara que não fazia questão da badalação, nunca fez, mas que está sendo celebrado mundialmente nesse final de ano de 2023 por sua perda monumental e lamentável. E como não lembrar do recorde histórico de 241,4 milhas no agora inexistente oval de Fontana, na configuração anterior, que vocês viram na abertura dessa homenagem ao Gil, recordando com a narração do Paul Page aquela volta extraordinária em 388 de média horária, que é o recorde de velocidade em circuito fechado, recorde esse também celebradíssimo, também lembrado até por quem não era contemporâneo do Gil, como o piloto da NASCAR, Brad Keselowski, por exemplo. Por essas e outras, Gil tornou-se lenda. Ganhou dois títulos em sequência na Fórmula Indy, na kart. Então, FedEx Kart World Series, aqui chamado de Fórmula Mundial, pelo SBT, depois pela Record. Ganhou campeonatos com o primeiro título conquistado exatamente em Fontana, numa corrida que foi adiada para uma segunda-feira. 2001, em Surfers Paradise, num ano extremamente difícil, marcado pela tragédia do Alex Zanardi. Então, o Gil e a Penske sobreviveram àquilo. Foram para a Indy Racing League, a partir do ano de 2002. Desfalcaram a kart grandemente. E o Gil decide encerrar a sua carreira aos 37 anos de idade, e vence a Indy 500 com um improvável G-Force para nós, num ano em que os Dallara já estavam dando as cartas. E Hélio e Tony Canaan ficaram em segundo e terceiro lugares naquela ocasião. E o Gil encerra a sua trajetória na Indy numa prova com um grandíssimo acidente, que é o do Kenny Brack, que vocês já viram em TBT no canal, como também já viram o recorde do Gil com o Rensky. E o Gil momentaneamente encerrou sua carreira de piloto de competição. Mas ele trocaria o automobilismo dos Estados Unidos pela Fórmula 1, acabaria sendo diretor esportivo da British American Racing e depois da Honda, na época do Ross Brown também. Ross Brown um pouquinho depois do Gil. E o Gil volta com o entusiasmo de um garoto, já com 40 anos de idade, com 42, 43 anos, para correr de protótipo no American Le Mans Series, com os HPD, que eram protótipos desenhados pelo Nick Wirth. O primeiro
em 2008 na classe LMP2 e depois em 2009 na LMP1, onde ele ganhou 5 vezes naquele campeonato, embora tenha perdido para a Patron Highcroft Racing com o Scott Sharp e o David Brabham. Mas o Gil teve uma campanha incrível de 4 vitórias consecutivas e na última etapa, que foi a despedida assim definitiva dele do cockpit, ele homenageou o Jim Hall e fez no seu HPD ARX-02 LMP1 uma pintura igual a do Chaparral com o número 66, que o Gil inclusive homenageava o Jim Hall. O Gil era tão generoso e tão incrível que até isso ele sabia pagar tributo. Até nisso o Gil foi brilhante. E por isso tão respeitado, Hélio, Tony Canaan, Bruno Junqueira, Cristiano da Mata, todos os brasileiros que conviveram com ele e correram depois dele. E sem falar os rivais, né? Eu vi mensagens do Heidel, do Sebastian Bourdais, Scott Dixon, repórteres, jornalistas, de todas as línguas, de todas as nacionalidades. A notícia do Gil já está, claro, ganhando o mundo, né? Autosport inglesa, Autorbido, Endurance Info, Sportscar 365, DailySportsCar.com, Racer, de Marshall Pruitt. A própria Indy também já fez um statement sobre a morte do Gil. Indianapolis Motor Speedway, evidentemente. O Tim Penske, como não? Como não? Tem palavras do Roger. Mário Andretti, Marco Andretti, Michael Andretti. O mundo chora a morte devastadora de Gil de Ferran. O marido da Angela, uma britânica que se apaixonou perdidamente por ele. O pai da Ana, que é artista. E o pai do Luke, engenheiro, como o Gil, que deu a ele uma neta. O Gil já era avô. O Gilberto, como chamavam os amigos mais próximos. Gente, é devastador. Eu estou chocado até agora. Eu passei horas tentando processar essa notícia e não escrevi nada muito elaborado. Não tive coragem, porque o Gil é preferível que a gente lembre com o maior carinho das coisas bacanas que ele fez, dessa vitória na Fórmula 3 inglesa que eu me referi na preliminar do GP da Grã-Bretanha de Fórmula 1, com um carro que ninguém quis desenvolver, ele pegou e fez coisas incríveis, como já disse, de ter ganho pole, uma pista de rua dificílima na Fórmula 3000, de ter conquistado sua primeira vitória na Indy no ano de rookie, em Laguna Seca, numa das últimas corridas, acho que até a última corrida da equipe do Jim Hall, naquela competição. E ter feito coisas espetaculares, dado a Penske a 100ª vitória da história da equipe, ter sido bicampeão seguido, ser o brasileiro com mais títulos na Fórmula Indy, o mais laureado, ter ganho uma Indy 500 no ano que decidiu se aposentar, ter feito, ainda depois de 6 anos praticamente fora, um retorno triunfal, com vitórias, com pódios, com grandes resultados. E conquistado o respeito de todos nós, ter feito parte da família BAR na Fórmula 1, da família Honda, e agora da McLaren, com a qual estava envolvido. Foi o coach do Fernando Alonso, quando o Alonso quis disputar a Indy 500, ensinou tudo de circuito oval para o Alonso. E claro, com grande simplicidade, o Gil era muito simples na explicação, não se detinha em filigranas quando falava por que o carro perdia pressão aerodinâmica numa pista com calor, porque ele dizia que o ar ficava menos denso, e assim o carro perdia velocidade e ficava lento no calor. E é sempre isso. É uma explicação técnica muito simples. E o Gil tinha na simplicidade, na humildade, a sua grande marca. Coisas que ele aprendeu
Talvez até o automobilismo americano tenha sido uma baita de uma escola para o Gil, que veio do Brasil para a Inglaterra, depois para os Estados Unidos, e por lá ficou. E lá, a vida, a história do Gil, como ser humano, ela se encerra. Mas os feitos extraordinários, o recorde em Fontana, a ultrapassagem magistral sobre Kenny Brack em Rockingham, talvez uma das mais incríveis manobras que um piloto perpetrou numa pista de corrida. Passar por fora, na última curva. Na primeira vitória do Gil naquela temporada, que foi tão difícil para todos nós. Ganhar na Indy, numa época de extrema competitividade. Ganhar a Indy 500, dar a Roger Penske 3 vitórias consecutivas no retorno do Team Penske. Depois de, em 95, nenhum piloto ter se classificado. Hélio ganha em 2001 e 2002 e Gil em 2003. Acho que prova a excelência do Gil de Ferran. O caráter, a paixão, a velocidade, a competência. Faltam adjetivos para descrever Gil de Ferran como piloto. Lenda? Com certeza, lenda. Ele torna-se uma lenda. Torna-se... Os seus feitos tornam-se imortais. Foi-se a matéria, mas fica para sempre. Para sempre na memória. Tudo o que esse homem extraordinário fez nas pistas, um dos mais formidáveis que a gente conheceu, talvez, na opinião de muitos, é o mais completo piloto brasileiro a nunca ter sentado no Fórmula 1, e tendo a concordar com isso, muito embora o embate com o Hélio Castroneves seja muito difícil, pelo fato de o Hélio ter 4 títulos na Indy 500 e um campeonato de esporte protótipo no IMSA WeatherTech Sports Car Championship. Claro, não houve possibilidade do Homem-Aranha ser campeão da Fórmula Indy, mas e o peso de 4 vitórias na Indy 500 não conta? É um debate bastante forte, mas não cabe agora. Acho que daria para colocar o Gil entre os 3 grandes pilotos brasileiros que jamais sentaram em Fórmula 1, com certeza. E talvez num patamar um pouco mais abaixo, apenas de Emerson, de Senna, de Piquet, talvez até acima do Rubinho. Posso estar falando uma completa heresia, mas Gilberto, Gil, você foi brilhante. Você foi brilhante. E eu não podia deixar de prestar a ele, nesse 30 de dezembro, essa última homenagem. O canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar não pode deixar passar essa data batida. Não podíamos esquecer e deixar para depois e só falar do Gil em TBT. Por quê? As pessoas pediram, fala do Gil em TBT. Para quê? Se a gente tem o imediatismo a nosso favor, você tem uma possibilidade de fazer uma edição, de compilar momentos gloriosos da carreira do Gil, como vocês viram na abertura desse VT que vocês estão vendo agora, essa retrospectiva da carreira de um dos mais brilhantes pilotos brasileiros da história do automobilismo. Quando você tem Fontana, quando você tem Rockingham, o título da Indy 500, tantas outras coisas para serem lembradas, para que TBT? No momento como esse, assim como aconteceu quando o Frank Williams morreu em 2021, Carlos Reutemann também, Patrick També, no ano passado, Philip Streff, claro que alguns foram TBT, como Loli, como o També e o Streff, os dois franceses, Jean-Pierre Jabouille esse ano, Phil Reed, enfim. Mas o Gil é outro assunto, né? É outro departamento, é outro patamar, é outro nível. Porque é uma perda que a gente está sentindo.
por todo o seu retrospecto, pelas mais de 150 corridas na Indy, pelas poles, pelas vitórias, pelas conquistas que foram marcantes, pela personalidade, pelo homem, pelo pai, pelo marido, pelo avô, pelo filho da dona Ziza, do seu Luke, o amigo dos amigos, muitos chorando, Edu Bassani, tantos outros, Celso Miranda, Pandini, Jefferson Kern, Flávio Gomes, Fábio Seixas, os nossos amigos jornalistas, todos prestando grandes homenagens a Fred Sabino, Rafa Lopes, Sérgio Milani, todo mundo fazendo grandes homenagens ao Gil. E ele merece. Ele merece. Está no Olimpo do esporte. Está no Olimpo do esporte. Gil, obrigado por tudo. E Deus te receba na sua nova morada. O céu das corridas ganha mais um grande campeão. Mais um. Uma perda tão precoce, tão devastadora. 56 anos de idade apenas. Mas fiquemos com as lembranças mais profundas de um grandíssimo campeão. Obrigado a você que assistiu esse vídeo, pela sua atenção. Obrigado, Gil, por tudo. Obrigado. Muito obrigado.